que a gente via. Não paravam de chegar imagens de celular. Eu me deparei com uma das piores coisas que eu já vi na minha vida, que era uma pessoa. Esse elemento pirotécnico, esse Sputnik que foi jogado, ele era um elemento para ser jogado ao ar livre. Queria que o Brasil conhecesse. Eu fiquei quase 2 semanas em Santa Maria depois do dia da tragédia participando da cobertura. E a primeira cena que eu vi quando cheguei em Santa Maria foi um congestionamento de carro fúnebre entrando no cemitério da cidade, que fica um deles na entrada assim, de Santa Maria. Aquilo foi um choque, né? Eu tinha começado a cobertura de longe aqui em Porto Alegre e esse foi o primeiro contato com a tragédia em loco assim, que eu tive. E foi algo bastante impactante para mim. A gente ficou com uma tarefa, eu acho que das mais difíceis naquele momento, que era justamente fazer contato e conversar com as famílias das vítimas. Era uma abordagem, né, delicada, sensível, uma tarefa, como eu disse, muito difícil de fazer. Mas restou para a gente essa missão, digamos assim, e que de alguma forma eu me orgulho muito. Porque a gente teve a oportunidade, eu e o Cassius, naquele momento, eu produzindo e editando as matérias e ele fazendo as reportagens, de dar vida àquelas 242 mortes. Reconheci o corpo, deixei com a mãe lá, com velando ele lá, e tive que ir para Porto Alegre. O cadáver do Gustavo foi transferido para o HPS de Porto Alegre. De falar os nomes deles, eu sinto a saudade muito deles, eu vou sentir muita saudade deles agora. Vontade é de gritar para ela: volta, volta, que eu quero te escutar, volta, quero sentir teu cheiro, tudo. Eu fui no carro dela ali, ela usava um creme no cabelo, comecei a cheirar, me passei em mim, assim, pra ver se eu ficava com aquele cheirinho dela, aquele perfume dela. Mesmo estando ali, eu não estava entendendo ainda o tamanho da tragédia que era, porque era, não tinha como entender. Eu vou realizar todos os sonhos do Vinícius. Eu vou fazer o Vinícius muito feliz, eu sei que ele vai ficar feliz comigo. Tudo que ele tinha vontade de fazer, eu vou fazer. Aí a gente ficou ali, recebendo aquelas informações, e aí de repente meu telefone começou a tocar sem parar, já era rádio do interior de São Paulo, era o Domingo Legal me ligando, eu entrando ao vivo, por telefone no primeiro momento. A gente fazia o que dava, a gente entrevistava o que estava acontecendo. Daqui a pouco eu comecei a ver uma movimentação de caminhão. Eram os caminhões do exército chegando para acomodar os corpos das pessoas. E aquele ginásio começou a lotar e dali a gente não conseguia sair mais. A gente consegue enxergar logo ali atrás, olha só, temos alguns caixões lá dispostos e claro que os familiares ali estão em volta, momento de comoção, de tristeza ainda, a todo instante é o que a gente enxerga aqui dentro do Ginásio Municipal Desportivo. Um velório coletivo foi organizado dentro do Ginásio Municipal. Os familiares depositaram flores em memória às vítimas. No velório, muitas pessoas de outras cidades gaúchas apareceram para trazer solidariedade. Estou me colocando no lugar das famílias, desses pais que perderam esses filhos. Uma coisa que me marcou muito também é que esse link, como nesse momento já não tinha mais calçada, porque a calçada estava tomada de pessoas na rua, de famílias e de jornalistas, e aí tinha um caminhão do exército, era o meu link, era um caminhão do link,
eu e tinha um caminhão do exército aqui. E aquele caminhão ficava ligado o tempo inteiro ligado. E eu ficava assim, esse caminhão tá ligado pra levar energia pra dentro do Farrezão. Eu ficava falando isso pra mim o tempo inteiro. Esse caminhão tá ligado pra levar energia pro Farrezão, mas não é. Tinha um corpo lá dentro. Só que se eu parasse pra ver que tinha um corpo de pessoas ali dentro do meu lado, eu não ia conseguir fazer a entrada ao vivo. Segue a informação de que todos os corpos foram identificados. Exatamente. Né? Todos os corpos foram identificados e todos foram, à exceção de um que ainda está no caminhão frigorífico ali, aguardando a família que vem, mas já está identificado, que venha para fazer o recebimento desse corpo. E era muito trabalho, era muito exaustivo. A gente trabalhava 14, 16, 18 horas por dia atendendo o jornalismo do SBT para levar, né, para as pessoas as informações que a gente apurava. E além de toda essa carga de trabalho exaustiva, do clima extremamente pesado e triste pela dor daquelas famílias que tinham perdido tanta gente, o calor de Santa Maria era uma coisa impressionante. Na segunda-feira de manhã, eles foram, alguém do SBT aqui, de Porto Alegre, foi na casa da minha mãe e mandaram uma mala. A minha mãe fez uma mala e colocou essa camisa que eu tô, e colocou e fez uma mala pequena pra mim, porque eu não sabia o que ia acontecer, ninguém sabia. Eu cheguei, tinha muita gente, assim, era muita imprensa, era muita gente ali naquela esquina da Kiss. A nossa equipe, tanto do jornalismo quanto também a equipe técnica, foram muito eficientes naquele dia. Nós conseguimos, em poucas horas, organizar aquela cobertura com um link ao vivo lá de Santa Maria. Então, a gente teve, né, uma cobertura ampla, levando aos telespectadores todas as primeiras informações e depois as atualizações. Aí eu fui no carro e me troquei dentro do carro. Eu coloquei essa camisa e me disseram a tua posição aquela ali. Então eu fui na posição, olhei para um lado. Desse lado estava William Bonner. Desse lado estava Ana Paula Padrão, que sempre foram referências no jornalismo para todo mundo que é jornalista. E eu estava ali no meio. Gabriela, boa noite. Quais são as novidades nas investigações? Quatro homens tiveram hoje o pedido de prisão temporária decretada. Três deles já estão atrás das grades. Eu estou nesse momento aqui em frente à boate, onde aconteceu a tragédia. Vejam só como está a calçada aqui da Casa Noturna. Muitas flores espalhadas. Durante toda a segunda-feira foi assim. Nestas imagens exclusivas do SBT, é possível ver o assistente de palco da banda, Luciano Bonilha, prestando depoimento à polícia. Ele foi preso durante o enterro de um amigo numa cidade próxima a Santa Maria. Junto com ele estava Marcelo dos Santos, vocalista do grupo Gurizada Fandangueira. Ele é suspeito de ter provocado um incêndio na boate. De acordo com testemunhas, tudo começou por volta das 2h30 da manhã, quando a banda se apresentava no palco. Foi aí que Marcelo usou um sinalizador. As faíscas atingiram o teto, que pegou fogo rapidamente. Desesperadas, as pessoas tentaram fugir. Os seguranças fecharam a saída, mas liberaram a passagem quando viram que era um incêndio. A banda Gurizada Fandangueira era conhecida na cidade e, segundo os próprios fãs, sempre fazia apresentações com fogo durante os shows, mesmo em lugares fechados, como a Boate Kiss.